negro, no estado de negro, el de Orban. Thank you.
presente en la nuestra madre, abertura en el estado de Mayor. Para Yeah.
abertura na festa do centenário da Assembleia de Deus no estádio do Mangueirão, Evelino Carol.
festa do centenário aqui no Brasil. Igreja Maria de Maria. Abertura da Igreja Mãe em Belém.